Olá, turminha! Boa tarde! Tudo bem com vocês? Boa tarde, a mamãe, ao papai. Olha só como é que a tia Laura tá hoje. Em clima de festa junina! O mês de junho é comemorado a festa junina. Se estende também ao mês de julho, onde as pessoas colocaram o nome também de festa julina. Então, são 2 meses que pode-se comemorar a festa junina. E o que é que nós temos na festa junina? Temos fogueira, bandeirinhas, a gente se veste a caráter. Ó, tia Laura fez bolinhas, pintinhas no rosto, fez trancinhas. Vocês, se quiserem se vestir, podem também. Vão lá, coloquem uma camisa, façam um bigodinho, façam pintinhas, podem se caracterizar com a festa junina também da nossa aula de hoje. Então, se vocês quiserem, podem se vestir, ok? Na nossa aula de hoje, nós vamos fazer 2 atividades, que são atividades relacionadas à festa junina. Vocês receberam em casa as folhinhas e a nossa primeira folhinha, olha que legal! Olha só, são os personagens da Turma da Mônica dançando quadrilha. Oba, é festa junina! Olhem só, a menininha, ela está toda de vestido, chapéuzinho e trancinha. O menininho, ele está com a sanfona, roupa xadrez, chapéu de palha, todo caracterizado para a festa junina, não é mesmo? Agora a tia Laurinha vai colocar uma música para a gente ouvir, que é da festa junina, ó. E vamos dançar! Olha, quem já ouviu essa música? Yo, cuidado para não se queimar. Na festa junina tem as comidas típicas, muitas comidas gostosas, deliciosas. Tem a fogueira, a bandeirinha, todo mundo se caracteriza, tem a roda de quadrilha. É uma comemoração muito legal, uma festa junina muito legal. Então, olhem, nesta folhinha, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão fazer um lindo colorido. Vocês vão colorir bem bonito a festa junina da turminha da Mônica. Olha só que legal! Ó, uma atividade vocês já vão fazer, colorindo, pintando. Não, meu amor. Ó, ia, pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha, da fogueira se queimou o meu amor. Olha aqui, olha outra música. A noite é tão boa. Vamos para a nossa atividade, então, olha, a próxima é a seguinte. Vocês vão fazer o quê? Utilizando tinta guache, faça uma linda fogueira. Então, aqui temos as bandeirinhas e as lenhas, mas falta a fogueira, não é? Então, a tia Laurinha enviou para vocês tinta vermelha e tinta laranja. E vocês vão fazer o quê? Em uma mão, vocês vão pintar de vermelho. Na outra mão, de laranja. Pintou as mãos, vocês vão carimbar aqui na atividade. Aí, como é que vocês vão fazer? Uma mão para cá, uma
assim uma linda fogueira para a festa junina. Então, olha só, uma mão para cá e uma mão para lá, uma mão para a esquerda, uma mão para a direita. E assim vocês vão fazer uma linda fogueira para a festa junina. Podem colorir as bandeirinhas, podem colorir as lenhas, que eu tenho certeza que essa fogueira vai ficar muito linda. Então, olhem só que legal essas atividades e a nossa aula de hoje, não é mesmo? Comemorando a festa junina. Ó, podem dançar. Vocês conhecem essas musiquinhas de festa junina? Contem pra tia Laura. Já dançaram quadrilha? Hein? Olhem só que legal, não é mesmo, turminha? Então essa é a nossa aula de hoje. São duas atividades da festa junina. Uma vocês vão colorir e a outra vocês vão fazer uma linda figura com a tinta guache. Passem o pincel com a tinta nas mãos, uma mãozinha para a direita e uma mãozinha em cima da outra para a esquerda. Assim vocês vão fazer uma linda fogueira. Então essa é a nossa aula de hoje. Espero que vocês se divirtam, dancem essas músicas da festa junina, que é muito legal, muito divertidas. Um beijo, um bom descanso, um bom final de semana e até segunda-feira. Tchau!